Saudações automotivas, senhoras e senhores, bem-vindos a mais um SUV no canal. Afinal, lá no começo do nosso trajeto aqui no YouTube, eu disse que testaremos todos os SUVs compactos, mostraremos cada um para vocês. Afinal, o nosso compromisso é com você que está aí do outro lado da telinha. Pois bem, mas para mostrar essa que é a versão topzera das galáxias do Kicks 2023, eu não estou sozinho, vim para cá, Jaspion da Deep Web. Nossa senhora, assim, por favor. Saudações automotivas, senhoras e senhores. Ohayo! Ohayo! Quem é japonês aí, corrige, porque deve estar errado a pronúncia. Deve estar errado, a gente pede desculpas, mas trago aqui a nossa clássica... Lambi-lambi, né? Para fazermos o giro 360 nesse carro que tem a câmera 360 e várias coisas que a gente vai mostrar agora. Exatamente, meu caro Vitônicos, estamos falando do Kicks em sua versão faceliftada, vamos dizer assim, meu caro. Então, exato, ele ganhou essa carinha nova aqui, que eu particularmente achei bem bonito. Eu já achava o Kicks bonito, aqui ficou, eu achei que ele ficou mais bonitão. Ele ganhou esse novo logo da Nissan aqui, ó, com o branco, e ele é liso aqui, Vitor, parece realmente um vidro, porque o sistema de ADAS está escondido aqui atrás. Aqui, um pouco abaixo, tem uma das câmeras do sistema 360, no caso aqui a câmera dianteira, tem essa grade no piano preto, certo? O black piano, meu caro Vitônicos. É, você vê que essa parte da moldura, ela ampliou, né, essa percepção de largura da grade, e ela é mais integrada com um conjunto óptico, que é mais reto em relação a geração anterior, né, o pré-facelift, e aqui a gente tem também essa volumetria. Também no black piano, né? Seria, num sketch, uma entrada de ar, mas a gente tem aqui o farol de milha, e ficou bem bonito com esse vinco aqui, paralelo no offset, eu gostei bastante. Cara, é um carro de design bastante equilibrado, muito. E tem aqui, como é que é o nome disso aqui, meu caro Vitão? Este é o V-Motion, né, meu caro? V-Motion, é a assinatura visual do design da Nissan, presente em todos os seus veículos. Exatamente. Aqui, meu caro Vitor, que eu vou mostrar desse lado aqui que tá batendo menos sol, temos aqui os faróis 100% em LED, e que farol bonito, né? Ele usa aquele sistema que é por um espelho, tipo, ele reflete, tá vendo? Então você não vê as lâmpadas ali dentro, ó. Você vê ele só com essa cara de mal aqui, ó, com essa sobrancelha grande aqui, ó, que por dentro é tudo preto, tem um cromado também que vem aqui, ó, pra ligar nesse cara aqui. Chique. Enfim, chique. Farol bem eficiente e muito, muito bonito o conjunto óptico desse carro. E aqui, meu caro Vitônicos, temos um dos maiores clichês da indústria automotiva, roda diamantada com black piano, que no caso aqui eu achei que o black piano combinou muito com o símbolo novo da Nissan aqui no branquinho, meu caro Vitônicos. Temos pneus de que tamanho? Temos um pneu aro 17. Aliás, temos rodas aro 17, né? Que eu falar, né? Se bem que o pneu também é 17, eu podia falar, não tem problema. Certo? E aí, tá procurando ali, querido? Ó, a carinha do que não leu a pauta, ó. Tá vendo? Ó que belezinha. Pior que eu li, o problema é que eu esqueci. Você esqueceu? É. Entendeu? Sabe quando você levar, às vezes, e fala assim, eu não vou esquecer. E aí eu esqueci. Mas não tem problema, tá aparecendo aqui no lettering, senhoras e senhores. Me perdoe. Mas eu gostei que não é um pneu de perfil tão baixo, ou seja, não vai ser um carro duro na sua rodagem, mas também não é de perfil tão alto, tá? Você vai ter aqui aliado conforto e a beleza, certo? Nesta versão, meu caro Vitônicos, ele está neste belo branco, com o teto em preto, né? Você tem o pacote bicolor aqui. Se você entrar no site, você vai ver que você tem cores, tanto bicolores como monocolores, vamos dizer assim. E você tem aí o retrovisorzinho preto, que eu acho um charme, repetidor de seta, e aqui também os brigribigris aqui, ó, que é a lâmpadinha, não, a câmera, meu caro Vitão. Para a câmera 360. Exatamente, para a câmera 360, e aqui o visual de trás mudou menos, né, meu caro Vitônicos? Ele sofreu uma alteração menor, para-choque mudou um pouquinho, ganhou esse extrator aqui, ó, que tá pintado na cor do carro. Eu faria isso aqui pretinho, eu prefiro pretinho, essa boquinha aqui, ó. Se você vê uma vista total traseira, a popular full hair, que a gente fala aqui, essa linha preta, ela combina bastante, faz um equilíbrio com a parte da lanterna traseira, nesse estilo ciclope, e isso dá uma percepção de um carro mais largo do que ele de fato é. É que você quer uma linha mais horizontal, né, Vitônicos? Então fica muito bonito, e olha, desde que ele foi lançado, eu gostei bastante da ousadia do design, e uma coisa legal, essa lanterna traseira, ela lembra bastante o 370Z, que é um célebre esportivo da marca. Exatamente. Esse vinco aqui, que percorre ali, até voltando a falar da lateral, no side view total. Esse cara aqui, né? Ele tem uma linha de caráter bem interessante,
que ela consegue fazer uma volumetria muito legal aqui. Ela tem um vinco bem suave, que ele vai, digamos, sumindo, mas ele que se encontra como se fosse aqui na parte de continuação do DLO. Entendi, você disse que ele vem esse cara aqui, né, se encontra ali, ele fecha, vamos dizer assim. Ah, é muito bonito. Eu gostei, eu achei esse carro bonito. Eu gosto dessa solução aqui, ó, Vitonicus, que ele vem aqui, ó, sobe pra coluna C, tá vendo, ó? Ele afina aqui, mas tem uma fluidez, às vezes o cara faz uma coisa meio quadradona aqui, eu não curto muito, certo? Temos aqui, ó, chave de proximidade, boa e velha chave da Nissan que a gente já conhece desde 1900 e tampa de garrafa, certo? Abertura aqui, essa lanterna, meu caro Vitonicus, ela não acende toda não, tá? Ela faz aqui o C e essa parte aqui é só realmente um adorno, símbolo novo da Nissan. E aí você abre aqui o porta-malas, basta estar próximo com a chave. E, então, que porta-malas grande, hein, mano? 432 litros, maior que o do Compass. Cara, maior que o do Compass, maior Maior que o do Compass, e bem maior que o dos concorrentes dele, do que os SUVs compactos, meu caro. Já temos uma grande vantagem em relação à concorrência. E outra coisa que gosto muito, um step... Ele é quase full size. Ele é quase full size, mas assim... Ele não é o pneu de bike, né? Ele serve bastante. E olha... Funcional, um bom acabamento. É um acabamentinho honesto aqui dentro. Tem aqui um lugar para você penduricalhar alguma coisa. Bancos, tem a lampadinha. 60-40. Exatamente. Os bancos podem ser rebatidos. Enfim, um porta-malas bem bom, meu caro Vitonicus. Como é sexta-feira, eu não vou tentar colocá-lo no porta-malas, tá bom? Ah. Vou colocá-lo só no banco de trás. Adentrando o Kicks, meu caro Vitonicus. Essa aqui é a versão exclusiva com Tech Pack, o pacote Tech. Ah! Nissan chute. Nissan chute, porque Kicks em inglês é chute. Minha nossa senhora, que piada. Piada ruim. Aqui piada. Você também encontra piada. Junto com o conteúdo automotivo. Exatamente. Então fecha essa porta aí, meu caro Vitonicus. Falando de design que a gente gosta, o rapaz desenhou a porta e tava com uma certa preguiça, né? Numa elisona, né? Toshio, você esqueceu de fazer a maçaneta? Aí pegou, jogou. Cara, não sei se chama Toshio, se chama Gustavo, não sei o nome do cara, não sei o nome da pessoa, mas ficou muito estranho. Podia ter um desenho ficou aqui, né? Ficou reto demais aqui. Podia ter um desenho, alguma coisa. E outra, olha só, você consegue apoiar dois dedos. O apoio é meio miguelado, né? É um apoio de dedo, isso daqui... Faltou. E outra, não tem uma alça, né? A gente tem o PQP, tudo bem. Mas assim, não achei legal. Aqui, a gente tem um porta-garrafa que vai ficar inclinado, ou se quiser colocar um seu lanchinho, aqui temos um alto-falante. Temos essa parte aqui... No couro marrom, né? Eu achei bonito isso aí. Isso é legal. Eu achei bacana. Aliás, eu gostei muito dos bancos desse carro. Eu gostei da personalidade da cor. A galera normalmente faz o banco preto ou branco bege ou branco branco. Eu achei esse marrom bem legal. Um café, né? Bem escuro, bem bonito. Isso eu achei uma coisa de extrema personalidade. Combinou muito com o carro. Gostei também. Na cor branca. Vamos falar de espaço interno, meu caro Vitonicus. Sente aí da forma correta. Tem aqui, ó. Depois do topete do Batutinha, tem mais... tem um palmo fechado aí. Tem um palmo fechado. Esse assunto é polêmico, né? Enfim, quem não sabe, cola lá no outro vídeo que a gente explicou. Aqui, ó, meu caro Vitonicus, já tem mais dois, três dedinhos aqui, ó. E para aquele banco da frente também tem bastante espaço. Porta de vidro cascão, certo? E não tem saída de ar, né? Isso que a gente tem que passar calor aqui. Na versão top. Exatamente. Mas tem uma USB aqui, ó, para você carregar o seu celular e um túnel que não é tão alto, deve ter uns 3, 4 dedos aqui, não é um túnel tão ruim. Tem aqui, ó, porta GB aqui também desse lado, mesmo acabamento das portas, tem a indicação aqui, ó, SRS Airbag, então afinal um carro com 6 airbags, teto branco, porque é um carro bem conservador e nós vamos saber isso logo mais quando a gente for falar de motorização e direção deste automóvel, mas temos aqui sim, um interior bem honesto, um banco confortável e uma das coisas que eu ouvi muitas pessoas elogiando é sobre a inclinação desse banco. Olha como é confortável aqui, cara. Dá uma percepção boa de espaço, que a gente falou da inclinação, do apoio de cabeça também. Isso daí compensa aqui. Viaja 4 adultos numa boa, tá? A quinta pessoa aqui do meio, ela vai mais apertadinha, tá? Mas 4 adultos vai viajar sossegado. Eu que sou menor que o Vitão, ó, tô mais tranquilo aqui com 4 dedos. E esse visual aqui... da parte da frente do Kickzão, que é para onde a gente vai agora, meu caro Vitão.
Vamos adentrar o interior do Kicks, meu caro Vitônico, aqui na frente. Bom. E primeira coisa que eu queria mostrar antes de eu sentar com a minha cachola aqui, olha que legal isso daqui, ó, meu caro Vitão. Aqui tem nesse encosto de cabeça um sistema de som da Bose. Ele tem um sistema envolvente, a gente já vai mostrar pra você. Não vai poder ligar o som, infelizmente, porque o YouTube não deixa, mas saiba que ele tem um esquema aqui pra fazer tipo um 360, pra você ficar mais envolvido. Só tem aqui pro banco do motorista, certo? O meu caro Vitônico não vai ouvir o som tão envolvente assim. Mas, antes de adentrar, eu queria mostrar, olha que legal esse detalhinho no couro aqui, eu achei muito bonitinho que o pessoal fez um pedacinho aqui no couro para combinar com aquilo que o nosso querido Vitônicos vai mostrar para nós no nosso rolê de Lambi Lambi, que é de lá para cá. O mesmo rapaz que estava com preguiça de desenhar a porta de trás, ele também estava com preguiça de desenhar a porta da frente, né, Vitão? É, não é condizente, por exemplo, com essa parte do painel. Que é muito bonita, que, né? Além de ter um design muito bonito, tem um bom acabamento aqui no plástico rígido. E aqui a gente tem o couro com a própria costura, tá? Que muitos são imitação, mas aqui é a costura e de é fato. Soft, né? Ele faz uma volumetria integrada aqui com essa parte da saída do ar-condicionado redonda. Aqui, é isso aqui, esse ponto aqui eu achei legal. E ele dá a volta, ele faz assim, ó. Mas de fato, assim, não tem um apoio tão ergonômico, tão legal. Essa parte ela é muito reta, não tem uma volumetria bacana e parece que esse nicho aqui onde você tem a abertura de porta ficou um tanto quanto jogado. Solto, né? Ficou exatamente. Solto. Temos aqui o porta-objetos de certa forma médio, assim, espaçoso, mas ok. Porta-luvas generoso, ok, generoso, meu caro Vitório. Tem PQP aqui, ó, pra você, tá vendo? Pra você ficar segurando aí tranquilamente nas curvas mais abruptas. Temos aqui um tamanho, aí um palmo aberto, ó, agora. Uma prancha de stand-up, é querendo ir pra caramba esse negócio, cara. Certo? Esperinho pro senhor arrumar o topete do Batutinho aqui, certo? E aí, o painel vem aqui com esse design que eu particularmente achei bastante bonito. Saídinhas de ar aqui, meu caro Vitão. Vamos já ligar o automóvel, que tá aqui, ó, no Start Engine Stop, certo? Aí, ó, aparece um Kicks rodando ali, ó, igual o peão da casa própria, olha que bonitinho, certo? Ele salda aqui com o logo novo da Nissan. Nesse multimídia, eu achei bonito esse recorte aqui, hein, Vitão? Ficou. Esse recorte aqui é bem legal, hein? Porra! Ficou muito bem encaixado, ficou essa saída aqui do ar-condicionado em cima. Também tem um design ela muito feliz. Acompanha essa linha aqui do painel, ficou bem chique. Exatamente, meu caro Vitor. A central multimídia tem uma mistura de botões físicos com um painel touchscreen aqui, que é bem simples de mexer. Eu sou o grande crítico de centrais multimídias difícil de mexer. Essa aqui é fácil, tá vendo? É tudo na mão, tudo bonitinho. Tem um design japonês, né? Bem simples, direto, nesse azulzinho. Você pode aqui abaixar a intensidade do brilho ou até vir aqui, ó, no manômetro e colocar o brilho que você quiser. Esse atalho da câmera eu acho bem legal, ó. Você tem a câmera 360, tá vendo? A vista de cima, como se tivesse um drone sobre nossas cabeças. Tem aqui, ó, a câmera de trás e você também pode alterar para a câmera da frente, ó, a câmera lateral para você não dar ralada na roda e a câmera dianteira. Enfim, tem um sistema bem legal de câmera 360, ó. Menu, aqui você pode vir no áudio, quer ver, meu caro Vitônico, para o que você estiver ouvindo, você vem em configuração, aí depois você vem em som e aí você vai aqui, ó, Personal Space da Bose. E aí você consegue colocar o som mais abrangente ou mais focado para o motorista. Quando você faz assim, aí sim essa caixinha de som aqui que está na minha cachola funciona melhor, certo? Se você descer aqui, tem ar-condicionado, graças a Deus, com botões físicos. Ele é digital de uma zona. Se eu puder não ligar o modo tufão para que todo mundo possa nos ouvir na gravação. E você coloca a temperatura aqui, ó, de meio grau para regular. Essas belas luzinhas azuis que você está vendo é porque tem sim um carregador por indução, mas não tem aquela saidinha de ar aqui, ou seja, seu celular vai ficar torrando. E temos aqui o cabinho aqui, ó, o varalzinho do Android Auto e do Apple CarPlay, que é só por cabo, e você pode ligar aqui, ó, tanto na USB tipo 2 ou na tipo 1 aqui, que é a 1 e 2, mas a 1 na verdade é a C, a 2 é esse USB mais normal que a gente conhece, certo? Isso eu achei legal, isso aqui eu achei bacana, tá? O câmbio, meu caro Vitônicos, ele é reto aqui, né? Você tem a ré, o neutro, o drive e o low, tá? É um câmbio CVT no melhor estilo antigão, assim. O low é para você ter o giro mais alto, para você descer ali uma serra, para você tentar ter mais força com o carro. Mas eu queria falar um negócio. Várias vezes eu fiz isso aqui, ó. Eu fui direto pro low.
eu acho que esse low ele podia estar aqui pro lado, entendeu? No dia a dia, você tá na correria... Escalonado. Então, é, se você vir só aqui, ó, ele não vai pro L, tá vendo? Mas se você tá aqui, ó, no parking, ah, tô saindo de manhã de casa e veio aqui, opa, com muita força, você vai parar no low, tá? Isso é uma coisa que eu acho que podia estar mais bem resolvido aqui, que no dia a dia pode te incomodar um pouquinho, tá? Freio de mão convencional... Eu acho que essa parte podia estar mais alta. É, os carros mais novos estão mais alto. Mas tem uma coisa aqui que o pessoal reclamava no Kicks antigo, né? Parece que o apoio de braço era um negócio mal resolvido. Deixa aí nos comentários se você tem um Kicks. Nesse aqui virou uma coisinha integrada. E é a única coisa no couro preto, né? Que tem no carro. O resto do couro é tudo marrom. É estranho isso. Ah, mas eu achei legal, porque ficou tudo pretinho aqui e o marrom só nos bancos. Eu não achei ruim, não. Aqui tem mais uma USB. Certo? E você pode passar o fiozinho por um lateralzinho que fica aqui. Ele vai ficar aqui, certo? Solto. Deixa eu te mostrar um negócio, meu caro. Então, você sabe onde você está sentado? Num banco Zero Gravity. Zero Gravity. Mostra aí um pouquinho. Tecnologia da NASA. Exatamente. Tecnologia da NASA, que é feito para você... Tem o meu com conchinha aqui. Ele é meio conchinha. Tem os pespontos. Olha, tá um bom acabamento. E um couro e uma grosso, legal, assim, né? Se tá, fica bem encaixado, tu apoia assim de cabeça. Olha, tem um bom espaço também para as pernas, que isso daí para uma viagem longa é importante, tá? Mas agora vamos falar sobre o cluster. Exatamente, meu caro Vitonix, nós temos um cluster meio a meio aqui, tá? Temos um cluster analógico aqui, onde está o velocímetro, e ele tem esta telinha digital que você pode configurar algumas cositas que eu vou mostrar para você, certo? Aqui, ó, tá no modo com velocidade, certo? Com a rádio, é um modo meio geralzão, tem um monte de coisa, e aqui com o assistente de faixa e também assistente do carro da frente, afinal esse carro tem o ADAS, meu caro, com uma série de babás eletrônicas para você e para sua segurança, olha lá, auxílio de condução. Vou tentar virar aqui um pouco melhor a câmera, que tá dando um reflexo. Pera aí. Vou tentar chegar numa imagem mais bacana, tá? Tem aqui, ó, auxílio de condução. Tem aqui esse geralzão que eu mostrei. Tem aqui, ó, o computador de bordo, mostrando a partir da viagem, quanto de média ele está fazendo, certo? E aqui você volta. Mas você pode ir pro lado, ó, e ter aqui um montão de configurações para você se divertir quando você comprar o seu Kicks, tá? Para você fuçar na garagem lá por horas. Tem aqui, ó, a rádio que você está ouvindo. Tem a média, que é aquele econômetro, né? Porque ele vai uma barrinha crescendo aqui para você ver se você tá dirigindo de forma econômica ou gastona. Tem aqui esses avisos que, quando você vê que tem um avisinho aqui, ó, mas não passou porque não tem aviso nenhum, tá tudo bem. E se você quiser um conta-giros analógico, você clica esse aqui, ó lá, e você tem o conta-giros ao melhor estilo antigo e as duas bolinhas. Eu gosto mais desse modo aqui de dirigir, só que um puxão de orelha para dona Nissan, quando você coloca nesse modo, não tem a velocidade digital, ela podia estar aqui no meio, eu gosto muito de velocidade digital. Mas, enfim, é um painel bem honesto, bem bacaninha, e eu gosto muito, muito, muito desse volante, ó, basezinha achatada, empunhadura bem legal, não é um volante muito grosso, é bem bacaninha de dirigir, o logo novo, tá? Tem aqui, ó, para você setar o piloto automático, ou também para você atender a ligação, comando de voz, e aqui para você controlar lá a brincadeira que eu tava fazendo ali no painel, ou aumentar o volume e passar aquela música chata que o Vitão colocou, certo? Aqui, ó, você tem os brinites aqui que regulam a parte de limpador dianteiro e traseiro, certo? E aqui os faróis são automáticos. O limpador não é, tá? Não tem o sensor aqui de chuva. Realmente você tem que regular aqui mais chuva, menos chuva, certo? Aqui você tem sim a regulagem aqui automática. Então ele acende e apaga sozinho, certo? Tem uns botões aqui que não servem para absolutamente nada, certo? Tem a boquinha de ar aqui, que você pode girar e direcionar ela para onde você quiser. E aqui os controles de vidro elétrico e do retrovisor elétrico, que sim, todos são retroiluminados, né? Diferente de alguns parceiros de marca desta nosso querido carro aqui, que não tem aqui aceso. Eu fico maluco quando não tem, certo? E aqui tem retrovisor também que fecha automaticamente, se você apertar o botãozinho e depois que tranca o carro. E um detalhe que eu achei bem legal, Vitão, esse negocinho aqui que você tá vendo, ó, é o assistente de ponto cego. Ele não tá aqui no retrovisor, ele tá dentro do carro. Pô, isso aqui eu achei bem legal. Eu não lembro de outro carro que é dentro. Se você lembra, deixa aí nos comentários, meu caro Vitonicus. E aqui temos tweeters, esse som é assinado Buzzi, é um som bem, bem legal, meu caro. Vocês passaram ali, ó, pelo odômetro do carro, pelo painel, por um monte de coisa, e eu não coloquei, não falei da média que ele tá fazendo, porque estamos gravando esse carro sexta-feira e eu vou viajar sábado e domingo com ele. Então a média que vai aparecer aqui embaixo agora é a média que eu tirei nessas minhas peripécias andando aqui pelo estado de São Paulo. Então isso aqui é o que ele fez na nossa mão, certo? Jornalismo verdade? Bora? Bora andar.
Muito bem, meu caro Vitonicus, andando de Nissan Kicks, eu vou definir em uma palavra este automóvel. Defina. Conservador. No melhor da palavra e no pior da palavra, tá? Eu vou começar falando do melhor da palavra, tá? O que, que a gente tem aqui? Um carro com uma boa ergonomia, que ele se sente e tem necessidade de se afirmar um SUV muito na sua posição de dirigir. E você dirige bastante sentado aqui. Ele não é um carro tão alto, tá? Tanto que ele tá ali na média para baixo, né? Dos concorrentes dele de altura do solo, de ângulo de entrada, de ângulo de saída. O ângulo de entrada dele é ruim, 18 graus. É, 18 graus é quase de um hatch. É quase de um hatch, exatamente. É, não é legal. Sendo que a gente testou o 2008, né, da Peugeot, e o 2008 tem 23 graus de ângulo de entrada, que é bem bom. Esses 5 graus a mais faz diferença em valetas paulistanas. Exatamente. Ó, eu passei nas valetas bem punks lá perto de casa e ele não raspou. Mas você não tem a folga que você teria em outros SUVs. Então, como eu dizia, posição de dirigir bem sentadinha aqui de um SUV, tá? É, o banco alto e ele tá praticamente no mais baixo aqui pra mim, eu tenho 1,73m, mas é uma posição de dirigir confortável, tá? Me agradou. Muito porque o volante tem aqui regulagem de profundidade e de altura, tá? Então eu consegui achar uma posição bem legal de dirigir, tá? O volante tem empunhadura perfeitinha, como eu comentei agora há pouco, tá? Isso agrada muito. Ele é um volante bem direto, tá? Como todo carro japonês, isso aqui é muito bom, ó. O volante é muito direto. Você tem praticamente uma volta e um pouquinho aqui para você ter o curso todo do volante. Ou seja, você tem um volante bastante responsivo. Isso me agrada bastante. Uma coisa bem oriental dos carros, tá? Então você tem manobras rápidas aqui, se desvencilha de problemas com bastante facilidade, tá? Conforto aqui dentro. Como todo carro japonês, também ele tem uma suspensão mista. Ele é bom de curva, tá? Para um carro desse, para um carro generalista, mas ele é um pouco durinho. Eu sinto assim, ó, ao cair nas coisas, aqui passar ele é um pouquinho rígido. É, independente McPherson, eixo de torção na traseira, nada de... Nada de muito diferente, muito, né? Diferente, fora do que é o cardápio geral, básica, né? Receita básica, sim. Receita básica, mas ele tem sim uma calibração mais justinha. Eu gosto, tá? Talvez alguém que andar aqui mais... mais conservador ainda, vai achar um pouquinho duro. Eu particularmente não achei. Eu achei que tá ok. Eu gosto de um carro com uma estabilidade boa, tá? Agora, onde ele é mais conservador, e aí talvez no sentido da palavra um pouquinho pior, é porque a gente tem um motor aqui mais antigo, né? A gente tem um motor 1.6 aspirado de quantos cavalinhos? Ele rende 114 cavalos tanto no etanol quanto na gasolina, e ele, por ser aspirado, tem só 15,5 kg força de torque, tá? Mas eu acredito que o viés dele tá longe e nunca foi ser algo esportivo, algo não mais apimentado, né? Ele tem aqui uma outra proposta e é o que a gente tá vendo, ele cumpre legal. Ele cumpre legal, e ó, ele tem uma coisa, câmbio CVT, né? O câmbio do fanho, então sim, faz barulho, galera, e o barulho invade um pouco aqui a cabine. Então, é assim, um motor bem áspero, tá? O que, que eu gostei? Ele é bastante bom e bastante esperto. Até diminui um pouco aqui, ó, 20 por hora, pisei tudo, ó. Até 50, 60 por hora, ele é bem espertinho, tá vendo? Ó, ele vai ganhar legal, tá? Quando ele passa dos 60, 70, 80, aí você vê que falta motor, tá? Mas, ó, pra sair de uma lombada, ó, tirando a barulheira que entra aqui, ó, já se desvencilhou da lombada, legal, tá vendo, ó? Freia disco na frente, freia tambor atrás, que freia bem, dá conta do carro, do peso do carro. Mas eu achei que ele tem uma proposta muito urbana, principalmente por conta disso. Isso é um carro bastante ligeirinho aqui, nas saídas, nas velocidades, naquele 0 a 60. Inclusive é uma coisa que a gente sempre fala, né? Eu acho que as marcas podiam divulgar o 0 a 50 ou 0 a 60 dos carros. Porque às vezes você tem um motor, você tem uma proposta mais urbana. E aí no urbano, 0 a 60 ou 0 a 50 faz muito mais sentido do que o 0 a 100. A via mais rápida que a gente tem em São Paulo é 90, a gente tem duas. O resto são todas vias de 50, 60, muitas de 40, entendeu? Eu queria saber o 0 a 50 ou 0 a 60 de um carro desse. Certo, meu caro Vitônico? A gente tem um 0 a 100 aqui por mais de 11 segundos. Exatamente, quase 12 ali, né? Então, 11. Se a gente fizer uma conta por 50%,
seria é que não quase é, né? 6, mas a gente sabe que não é. Não é, né? Às vezes muitas vezes é mais rápido, porque o motor tá trabalhando numa faixa mais eficaz ali, tá? Mas enfim, ó, pra cidade é um carro que eu gostei, ele é bem user-friendly, tá? Tem uma área envidraçada legal, essas câmeras ajudam muito a você dirigir, tá? No dia a dia, pra você manobrar, pra você entrar numa garagem, num lugar apertado, isso eu achei bem bacana. E, cara, ele gozado, ele, você tá aqui, você sente que ele não é um carro tão grande. Ele é um carro fácil de você andar no trânsito. É, ele tem 4,30 metros de comprimento e a gente tem um entre-eixos generoso de 2,61 metros. Show de bola, meu caro Vitor. Eu tenho mais algumas considerações para fazer, mas eu vou fazer com o senhor dirigindo. Hoje você foi longe, né? Hoje você pegou o trajeto e ele mudou totalmente. É, hoje foi um dia atípico no automotivo. Teve seus devaneios aí. É, exatamente, vamos lá. Bora. Muito bom, senhor Manolito. Muito bom, meu caro Vitor. Agora... Eu vou arrumar aqui, que os senhores dirigem tudo errado aqui. Vocês... Vocês ficam... Peraí, eu não tava dirigindo aí. É verdade, né? Só você podia ser autoescola, né? Que você tem esse pedal aqui. Ô, lembra? É, o cara freava pra você aqui, você tomava um maior susto. Mas enfim, repente, meu caro Vitor. De repente o pedal mexia, você falava, é um fantasma? Não, é o professor. É o professor, o instrutor. Meu caro Vitoricos, esses bancos aqui, quando eu sentei pela primeira vez, eu achei um pouquinho esquisito. Mas, usando o carro no dia a dia, você vê que realmente eles são bons, eles não cansam, tá? Eu gostei bastante dos bancos. É uma coisa que com o tempo você entende o carro, tá? Inclusive, todo carro, né? A gente tem que passar um tempo com o carro para poder ter a percepção correta. E, meu caro Vitoricos, eu vou falar da parte conservadora boa para fechar a minha linha de raciocínio. O bom desse motor aqui é que é um motor que vai durar muito. É um motor consagrado da Nissan, extremamente barato de fazer manutenção, tá? E que vai durar muito tempo, porque é um motor muito testado e um motor que não vai te dar dor de cabeça. O ponto negativo é que à frente aos concorrentes dele, como o T-Cross da vida, como o Tracker, como o Renegade, ele não anda tão bem quanto os motores turbos. Eu acho que esse motor está naquela linha ali, que ele não impressiona, não decepciona, ele é satisfatório, tá? Mas ele vai te trazer isso, fidelidade, tranquilidade na hora de fazer manutenção e não vai quebrar nem a paus. Certo, meu caro Vitoricos? Certíssimo. Olha, é um carro que tem uma posição de dirigir boa, principalmente por conta do volante, até esse ajuste então de altura e de profundidade. E de fato, ele é um carro pensado para um uso cotidiano, já que você tem um bom espaço passar interno. Passar nas lombadas, frear é bom, não, viu, querido? Não tava marcada a lombada. Todo lugar que a gente grava, não, os caras sério, não tava para ver que tinha lombada. Ô, prefeitura, dá uma ajuda aí, né? O que mais, meu caro Vitoricos, que o senhor gostou? O que eu gostei foi que você tem um bom ângulo de visão, apesar de ele ter ali o vidro traseiro mais esmagadinho, né? Esmagadinho, por conta do design dele, ele tem essa inclinação ali, né, depois da coluna C. Mas ainda assim, eu acho ele é um carro, tem um espaço interno bem interessante. Esse banco aqui, um banco gostoso, é o que a gente tá falando, né? Na questão de você acelerar, ele não é um carro empolgante, mas ele não foi feito para ser um carro com um viés empolgante. É mais racional, eu acho. Exato. E se você pensar, tá? Uma família aí, 2 a 4 pessoas usando para viagens curtas relativamente, a gente vai ter o quê? Porta-malas de 433 litros. O porta-malas eu achei animal, cara. Isso é uma baita de uma vantagem de você ter um conjunto também do motor e o câmbio, né? Que nem ele falou, que é o CVT, que não vai te dar essa dor de cabeça, já é um motor que tá por isso que eu chamei esse carro de conservador. Ele é um carro do dia a dia, ele tá bem ok nisso, ele tem um bom acabamento, claro, tem essa questão do ruído aí que a gente fala do motor, mas tô falando assim, se eu fosse usar, não me incomodaria em nada. Eu não sou essa pessoa que fica, tem que ter um baita do silêncio, eu gosto de ouvir o barulho do motor, do contrário eu ia querer um carro elétrico. Eu não me incomodo também, mas... Ele faz um barulho ok, não me incomoda em nada. Eu acho que ele é um carro muito, muito coeso, meu. Ele consegue atingir um público bem bacana. Normalmente sou eu que uso essa palavra. Hã? Normalmente sou eu que uso essa palavra. Você que usa, tá bom, vou pagar royalty pra você. Não, mas ele é coeso, de fato. Ele tem um projeto bem acertadinho. Ó, tem um irmão dele ali. Exatamente. Atrás. Exatamente, a gente fica com o carro uma semana, a gente vê um monte na rua, vende muito Kicks, é legal você ver isso.
E você falou uma coisa que ele é um carro bonito e do design do carro, claro. E tudo mais. Você me mostrou, o Vitão é o nosso arqueólogo do Alma Automotiva. Eu adoro quando ele me traz essas coisas que eu não tinha visto. Vamos colocar uma imagem aí para vocês do conceito desse carro, né? Feito em 2014, né? Exatamente. Ele é lançado em 2015, provavelmente esse é o conceito que deu origem ao carro. E é muito bonito, né? Ele tem o DLO ali, o Daylight Opening, os vidros juntando com o vidro da frente, com o de trás. Olha que desenho maravilhoso, meu caro Vitonicus. É, ele foi ali numa cor grafite com o teto laranja, né? Ele já meio que... Não vou dizer que ele ditava essa moda, mas ele já trazia essa tendência que acabou ficando de carro com o tom do teto, na cor diferente da carroceria. A gente tem hoje vários modelos com, vários essas, carros fazendo isso. Com essas opções, né? Aqui também a gente tem, inclusive... E eu vou falar, né? Além dos... conhecidos tons de cinza, branco e preto, a gente tem um vermelho e um azul maravilhoso nesse carro. Pois é, a Nissan, cara, ó, nossas palmas. Eu não posso bater palma porque eu tô com a mão no volante. Por favor. Tem cor pra escolher. Isso é legal. Que... Eu escolheria azul. Eu gostei muito do vermelho. O vermelho é bonito. Eu achei o vermelho muito carro bonito. Japonês, vermelho, eu acho que tem que ser vermelho. Mas eu vou te contar, meu caro Vitão, se você quiser uma dessas cores, predominantemente no carro, você vai pagar R$1.700. A mais, né? É, a mais do que o valor do carro. Tá. Agora, se você quiser ele bicolor igual a gente tem aqui, sai blusa, como dizíamos antigamente, eu não sou dessa época, mas eu lembro do meu pai falando. Sai blusa na época da veraneio rural. Exatamente. Você vai pagar R$2.850, certo, meu caro Vitonicus? And vamos ao preço da criança, meu caro Vitão. É. Para você levar ele deste jeitinho aqui, ó, sem a cor, tá? Mas com o pacote Tech, que tem o ADAS, que tem um monte de coisa legal, você vai desembolsar R$148.790, tá? É bom que você escolheu a melhor rua aqui para passar, a gente já testa a suspensão. Paralelepípedo parece um... Você tá andando numa área rural. Pode virar à direita aqui, sair do paralelepípedo? Não, ele pegou outra rua de paralelepípedo. Muito bom. Muito bom, obrigado. Lembrando, viu, que o Nissan Kicks, ele começa... em R$112.000. Exatamente, R$112.990 é o mais barato. Esse aqui é o mais caro de todos, que é o completaço que você pode ter com esse som da Buse, com tudo que tem aqui, com esse couro bacanão. Então, R$148.790. E existe ele sem o pacote Tech. Tem a versão exclusiva sem o pacote Tech, que custa R$146.790. Olha, eu vou elogiar a Nissan de novo, hein? Você tem um preço barato pelo pacote. Eu achei bacana isso. Que o pacote Tech é o... O ADAS, exatamente, tem uma série de itens interessantes aqui, tanto de conforto, de comodidade, quanto de segurança. E esse pacote, ó, de 148 para 146, custa R$2.000, cara. É legal, é uma coisa que eu aconselho, se for comprar um Kicks desse aqui, já coloca o pacote Tech, que R$2.000 é bem justo pelo número de coisas que você vai ter no carro para conforto e segurança, certo? Então, eu gostei, eu acho que esse carro ele tem um selo de custo-benefício, afinal, ele nessa versão top... ele vai bater ali na versão de entrada de outros SUVs compactos, como o HR-V, como o próprio T-Cross. O top desse aqui é praticamente o piso, o valor de entrada do HR-V. Exatamente. Então, assim, você tem um carro com um custo-benefício bem interessante, meu caro Vitonicus. Então, vamos aproveitar o nosso Jaspion com um custo-benefício aqui e toca lá para o nosso portal, certo? Bora. Muito bem, meu caro Manolito, o senhor gostou? Eu gostei, olha que bonitinho, tá escrito Nissan Kicks aqui na lanterna, eu não tinha visto. Eu acho que esse carro tem sim o selo de custo-benefício do Alma Automotivo e ele vai ter uma vida bastante longínqua por essas características conservadoras que a gente explicou nesse vídeo, certo? E assim, uma boa compra se você se afeiçoar aí ao nosso querido Kicks. Inclusive, eu estava pensando aqui, meu caro Vitão, são as últimas páginas dos SUVs compactos. Afinal, só falta o Chevrolet Tracker e o Renault Captur para que você tenha todos os SUVs compactos testados pelo Alma Automotiva. Então, se não é um desses dois que você quer ver, ou todos os outros, você pode dar uma passeada aqui no canal para assistir as outras análises. E não deixa de se inscrever no canal, se ajuda esses dois mentecaptos aqui a terem mais subterfúgios para fazer isso que a gente faz para vocês e que a gente ama muito fazer. Fiquem com Deus! Oi, Vitão! De repente o cara vem com o carro aqui e fala, bate palma. Oi! Ai, é gravar de sexta-feira. Vamos lá, o Zé do Pau do Céu. Então, agora...
SUV pequeno. Tá bom. Está vindo um caminhão. Compacto, chama. Mano, tá pior que o Jetta hoje. E olha que o Jetta foi um inferno, não, hein? Não, o caminhão, esse aí não tá fazendo barulho. Cara, eu acho que o carro mais difícil de fazer, a que a gente gravou, umas 20, né? Ah, aquele foi um inferno. Vamos lá, vai. 20. Sem brincadeira. Nossa, pera, mas ele virou pra cá, velho. Onde vai esse cara? Ah, e o sol tá full, tá começando a foder. Mano, eu tô fazendo o rally dos caminhões a diesel, olha lá. Passarinho barulhento. Bonitinho, bem tímido. Vai, vamos lá.